galera Quatro Carecos, beleza? Bom, gente, olha só o que nós vamos fazer aqui agora, velho. Vamos andar na pista de Interlagos, aqui com o pessoal da Motors Company. Eu tô aqui numa Ducati Monster 797. A gente já fez o curso teórico e agora vamos pra prática, né, brother? Cara, que emoção andar nessa pista, cara. Minha primeira vez aqui. Vamos sentir aqui a moto, ver como é que é. Então a gente já fez o curso, passaram bastante coisa pra gente, vamos aplicar isso aqui agora. Nunca andei na Monster, então vamos dar umas voltinhas aqui pra testar a moto e depois começar a aplicar as técnicas que a gente aprendeu. Bom, galera, já demos umas voltas aqui com as motos. Monster, uma delícia de moto. A Gia ali me gravando. E agora eu vou passar pra frente aqui pra ter a minha aula com o instrutor, né? Então é agora, galera, vamos lá. A força tá toda no quadril, no abdômen e nas pernas. Vou olhar pro lugar que eu quero fazer a curva e deixo o braço solto. E aí o que controla a trajetória é o acelerador. Olhar para a curva, atenção com o pé, ponta de pé na pedaleira, escorregou no banco, olhou para onde quer ir. Braço solto, escorregou no banco, olha para onde quer ir, aplica força na coxa para trazer a moto de volta. E acelera para montar a trajetória. Cara, a moto é muito boa pra esse curso, cara. Ih, deixamos o resto pra trás. Bom, galera, com certeza eu aprendi muito aqui nesse curso. Agora eu vou aplicar certinho tudo que a gente aprendeu lá no fim da fila. E agora nós vamos meter o pau na motoca aqui, hein? Sempre com o freio traseiro primeiro, depois com o freio dianteiro, para a moto não quicar, não dar aquela empinada. Olha lá, traseiro e dianteiro, ó, que a moto não dá aquela embicada, sabe? Ela não fecha a suspensão dianteira, cara. Isso aí foi uma coisa bem legal que ensinaram, que eu nunca tinha prestado atenção. A gente sempre freia junto, né? Traseiro e dianteiro. Não, cara, você tem que frear o traseiro primeiro pra moto dar a sentada na traseira. E aí você freia o dianteiro, porque aí sobra a suspensão dianteira, entendeu?
agora veio pro fim da fila. E agora nós vamos dar mais uma aplicada aí no que a gente aprendeu. Nossa, querendo dar por último. Aí, garota, agora sim. Agora nós vamos aplicar tudo que a gente aprendeu. Cara, ô, sério, eu já piloto há muito tempo, piloto esportivamente há muito tempo. Mas, cara, um curso desse faz toda a diferença, cara. Olha isso, e numa pista dessa. Olha aqui como eu melhorei. Olha, Leandro, olha, Leandro. Uma V4 aí, galera, V4S. Já já nós vamos na garupa. Aqui, ó, galera, olha pra onde que é ir. Cara, a força G aqui nessa pista é muito da hora, cara. É muito forte. Galera, uma coisa que eu nunca comentei aqui no canal, mas que é legal falar, ainda mais a gente estando pilotando aqui em Interlagos, é moto de competição, o câmbio é invertido. E por que que é invertido? Porque quando você está fazendo curva que você tem que subir marcha, você não consegue enfiar o pé debaixo do câmbio e puxar ele, porque senão o pé encosta no chão, entendeu? Então o câmbio de moto de corrida é invertido. Então, em vez de você subir marcha puxando para cima, você sobe marcha abaixando o câmbio. E aí você desce marcha subindo pra cima. Então, porque não dá pra subir pra baixo, né? Inclusive, eu acho que isso aí podia vir nas motos de rua, cara. Já pra gente acostumar, entendeu? Porque tem situações na rua, em estrada, que acontece isso, né? Lógico que uma pilotagem um pouco mais esportiva. Olha, velho, aqui a força G é impressionante, cara. Nossa, eu queria estar com a Thanos aqui, viu, cara? Cara, acho que devia ser obrigatório pra comprar moto grande os caras fazerem um curso desse, velho. Porque tem uns caras que não tem noção nenhuma, velho. Tem uns caras que manjam. Já tem, tipo, uma noção, entendeu? E tem uns caras que acho que nunca andou em serra na vida. E é perigoso, cara, você dar uma moto grande pra um cara desse, entendeu? Olha lá, acelerador e trouxe a moto pra fora, ó. Ó, que da hora aqui, ó. Olha lá, já dá pra passar aqui por fora, tá vendo? Só pelo acelerador, cara. O corpo continua no mesmo lugar, só mudando a aceleração, a moto já sai ou volta. Ah, outra coisa legal, o Leandro tava explicando o porquê a maioria dos motociclistas tem facilidade em fazer curva pro lado esquerdo e dificuldade de fazer curva pro lado direito. E, cara, é um negócio muito besta, que a gente nunca reparou. Todo mundo fala, né? Pô, eu fazer curva pra esquerda, eu sou ninja, velho. Pra fazer a curva pra direita, puta que pariu. E, cara, por quê? Como a gente tem freio traseiro e freio dianteiro aqui na mão direita, ó, aqui, ó, se eu tô aqui acelerando, eu consigo dar um toquezinho no freio traseiro, entendeu? Agora, quando você tá fazendo a curva pra direita, você tá jogando, tipo, né, o corpo pra direita. Então você não consegue apertar o freio. Aí ele explicou que algumas motos do MotoGP agora, os caras estão com o freio aqui no freio traseiro aqui no dedão do punho esquerdo, pra poder facilitar isso. E ele tem melhorado as curvas pra direita deles. Então olha que da hora, cara. Então é por isso, galera, que a gente faz curva melhor pra esquerda do que pra direita. Bom, galera, o curso tá acabando aqui agora. Vamos pro box, cara, aprendi muito nesse curso, sério. A Ducati, cara, Monster 797, cara, moto perfeita pra fazer esse tipo de curso. Porque ela, ao mesmo tempo que ela é forte, tem uma saída de curva muito boa, ela é mansa de final, entendeu? De potência. Então acho que é uma moto perfeita pra um curso desse. Gostei muito, cara, muito bom. Bom, galera, vou ficando por aqui. Fiquem ligados aí que já já vai ter mais vídeo do Festival Duas Rodas. E vocês vão curtir muito, cara. Sério, esse festival tá incrível, mano. Incrível. Tem muita coisa pra gente fazer aqui, muito test ride. E espero que vocês gostem. Valeu, falou!